Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós estamos em Gramado, como você pode ver aí na introdução do vídeo. Hoje eu quero te mostrar esse apartamento, essa mansão suspensa de luxo aqui, 320 metros privativo, 3 vagas de garagem, vista para o Vale do Quilombo, lindíssima vista. É uma mansão suspensa, um terraço aqui do empreendimento La Roca, que está localizado a poucos metros aqui do Festival das Águas aqui, né? Rita Bira aqui, gente. É um imóvel diferenciado, é um apartamento que é uma casa que é um apartamento. Sensacional esse imóvel, diferente. Tá passando aí no seu feed, você vai ver, você vai se apaixonar por ele. São 4 suítes, 3 vagas de garagem, o condomínio tem piscina térmica, salão de festa, tem spa, tem pay-per-use. O que que é isso? Serviço exclusivo para você no seu apartamento. Você pode mandar limpar antes de chegar, você pode mandar fazer várias atividades no serviço pay-per-use. Gente, olha só, aqui é o living do apartamento. Só essa sala aqui nós temos praticamente uns 70 metros. Aqui é a lareira, tá, gente? Lareira. Piso vinílico aqui, tá, gente? Ele é um piso que dá para você até pisar descalço. Parece uma madeira, parece um tapete lindo. Espera pro gás ali, caso você queira uma lareira a gás. Olha a vista aqui da janela, gente. Jardinzinho, olha que lindo, ó. Bacana, né? Olha as araucárias aqui, que maravilhosa. A gente vai conhecer então detalhe por detalhe dessa mansão suspensa de mais de 300 metros de área privativa. Olha só, uma coisa bem interessante aqui no La Roca é que os apartamentos todos têm terraço, todos se interligam. Então, o terraço aqui, essa casa interliga com a sala de estar, sala de jantar, interliga com a cozinha. É uma área nobre aqui, que você tem diferente de alguns outros apartamentos. Olha só que legal essa área aqui, gente. Faz toda a volta aqui, vai lá na frente da cozinha, quase do espaço gourmet. E aqui, gente, ó, nós temos praticamente 10 mil metros de mata nativa aqui nos fundos do seu condomínio. A natureza juntinho de você, você acordar com o cântaro dos pássaros e dormir, né, gente, com barulhinho da selva, é muito bom, é sensacional. Sem falar que você pode ir a pé no centro de Gramado, cara, 300 metros, eu acho, não chega nem isso, ao Festival das Águas aqui. E vamos lá continuar o nosso tour. Se tem espera para iluminação ali também, ó. Olha aqui pro outro lado, que linda vista, ó. Bacana, né? Então vamos lá te mostrar mais do apartamento então aqui. Aqui então seria aqui seria uma segunda sala de estar, uma sala de contemplação, ou tudo isso aqui uma sala de estar gigante. Aqui uma sala de jantar, mesa de jantar aqui. Você está sentado aqui, jantando, está curtindo aqui, então, nascer do sol maravilhoso nos fundos aqui da sua casa. Aqui é o espaço gourmet, onde você vai fazer aquele churrasco maravilhoso com a família. Espera por uma ilha aqui, gente, ó. A parte do gás, da água e do esgoto e a elétrica aqui. Churrasqueira gaúcho, ama churrasqueira, então tá aí a nossa churrasqueira. E aqui, meu cara, olha o tamanho da cozinha. Olha só, aqui já é um porcelanato polido, tá, gente? É um porcelanato, ele é um por um, tá? Esse aqui se não me engano, esse aqui é o Carrara, esse aqui, machadinho. E ali uma entrada de serviço que entra direto na sua cozinha. O elevador, como você viu, ele sai direto no apartamento. Que cozinha gigante, né? Olha quantas tomadas tem ali, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cara, tem umas 15 tomadas aqui na parte da cozinha. Rebaixamento em gesso. Isso é bacana demais. Aqui, gente, ó, a gente tem uma mega área de serviço. Olha só. Desculpe, não. Não é área de serviço. Aqui, vamos botar assim que seja uma área de serviço, um banheiro de serviço, ou seja, uma cozinha auxiliar, tem espera para bastante coisa. Tô vendo aqui a de espera hidráulica, duas, ali da água, do gás. Ó, aqui tem mais umas torneiras. E aqui tem um banheiro, ó. Ou pode ser usado também como suíte, caso queira, né? Como uma quinta suíte ou como dependência, não sei. Dá para ser usado assim. Tem muita espera hidráulica aqui, gás também ali. Essa é uma proposta bem diferente. No fim, ele tem um lavabo lá na entrada que eu acabei não te mostrando e eu vou te mostrar no final, tá bom? Então aqui a gente vai acessar a parte privativa. Aqui já volta um piso vinílico, diferente da sala, né? Então vamos conhecer então que tem um espaço para você fazer um armário, botar aqui, né, aqueles cobertores quando ficar frio aqui na serra. Ó, essa aqui é a primeira suíte, seja bem-vindo à primeira suíte.
e aliás é a suíte maior. Aqui seria um close, foi, né, aproveitado a área aqui para fazer um close aqui. Aqui seria então a cama, ali tem mais uma porta-janela, tem um terracinho. Aliás, esse terracinho aqui, gente, olha só. Baita terração. Nem é terracinho. As aberturas, deixa eu te falar, são de PVC, tá, gente? E elas são com vidro duplo. E ela tem um sistema aqui, ó. Esse sistema para abrir isso aqui. Cara. Depois a gente abre. Normalmente era só puxar para cima e abrir. Vamos ver aqui, ó. Ó. É para estar aberto agora. Vamos ver. Não consegui abrir. A da sala eu consegui abrir. Eu te prometo que eu pego o feedback para abrir quando você vier ver. Olha só, aqui é o banheiro, tá, gente? Dessa primeira suíte, que é a suíte master, tá? Aqui a gente tem espera para duas cubas também. Aqui é a parte do vaso. E aqui, gente, a gente já tem dois chuveiros instalados, tá? Chuveiro do casal. E já vem com banheira de hidromassagem aqui. Lembrando que esse apartamento, tá, gente? Ele tem uma condição especial de pagamento. 30% de entrada e saldo em 36 vezes. Você pode estar pagando ele parcelado também. Aqui a gente vai entrar na nossa terceira suíte. Seja bem-vindo, então. Terceira suíte, uma suíte grande, linda, maravilhosa, e ela tem aqui o acesso ao pôr do sol, sol da tarde. Aqui dá para fazer um pouco escuro aqui, mas dá para fazer um close. Aqui o banheiro dela. Gente, esses imóveis são muito diferenciados, tá? Tem apartamentos grandes, mas esse imóvel, além de ser um apartamento, tem um terraço gigante, um terraço maravilhoso. E aqui então eu estou acessando a terceira suíte. Ó, seja bem-vindo então a terceira suíte. Aqui o banheiro dela, já tem um detalhe para só colocar aqui o box, chuveiro a gás já prontinho. Aqui então um detalhe também diferente é que tem o telhado, ele é baixo assim, gente, ele baixa um pouco, né? Bem diferente essa proposta. E essa suíte aqui, como é a suíte da frente aqui, ela também tem essa sacadinha e esta vista que eu vou te mostrar. Aqui é a entrada do condomínio, tá, gente? Portaria com segurança 24 horas. Olha que legal, gente, as araucárias, os pinheiros, né? E as araucárias aqui. Paisagismo, né? Natural, né? A natureza da Serra Gaúcha tem que levar em consideração. Aqui a gente tem, gente, a telha, tá, gente? É aquelas telhas, se eu não me engano, vou confirmar. Parece aquelas telhas shingle de borracha aqui. Então isso não tem manutenção praticamente para nada. Madeira nobre. É um empreendimento sensacional. Tá à venda, tá, gente? Se você tiver interesse, quiser conhecer, a gente tem o nosso corretor aqui em Gramado. Tá prontinho, aguardando seu contato para te mostrar esse e vários outros imóveis maravilhosos aqui na nossa Serra Gaúcha. E se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, tá, gente? Deus abençoe seu dia, sua semana e... Tchau, gente. Até mais.